Olá, gente, voltamos com mais um TV Câmara Esportes. Olha, e no Flamengo, hein? O sonho de ter um estádio próprio pode se tornar realidade. E olha, o pessoal de Corajós, o atletismo de Corajós fez bonito esse final de semana. Também, Copa Isaac Cavalcante chega ao seu final. Vila Nova é campeão. Isso e muito mais dentro do nosso TV Câmara Esportes. Bem, gente, vamos começar falando do Mengão. É, o Flamengo, aquele sonho de ter um estádio próprio, está se tornando realidade. Isso porque o Flamengo está adquirindo, ou melhor, está negociando um terreno ali na Avenida Brasil, no Rio de Janeiro. Esse terreno está para ser leiloado e está avaliado em torno de 157 milhões. Quem sabe aí o Flamengo, enfim, ter seu próprio estádio. Detalhe, se o Flamengo no dia que colocar a pedra fundamental do seu estádio, para mim, é o início do fim do Maracanã. Vai virar um grande elefante branco, porque o Maracanã, sem o Flamengo, não tem condições, não é viável. A maior torcida do Rio de Janeiro e do Brasil. Olha, agora vamos falar do tricolor paulista, o São Paulo, em crise, na zona de rebaixamento, na penúltima colocação do brasileiro. E olha que as coisas estão azedando para o lado do técnico Dorival Júnior. Isso porque o amado ex-técnico tricolor, o Muricy Ramalho, foi procurado pela diretoria para ser coordenador técnico. Mas o ex-treinador não aceitou, disse que prefere ser apenas um consultor para lhe dar dando ideias, não quer nem trabalhar em nenhum clube por enquanto. Isso porque ele é comentarista do Sport TV e está muito animado para ir para a próxima Copa do Mundo. Olha, vamos falar de Série C porque lá as coisas não estão bem, já que na última rodada disputada no último sábado, o Superior Tribunal de Justiça Desportiva está investigando um possível, isso mesmo, possível caso de entrega de resultado. Isso porque o Motoclube, a sua assessoria de imprensa, num folder publicitário do jogo, mostrou essa imagem. Veja bem. No folder, você pode ver, tem assim: sua felicidade não tem preço. Compre logo seu ingresso. Esse jogo é 100% de satisfação garantida. Não importa o que aconteça, eu sei que você sairá feliz do estádio. Sabe por causa? Tem essa postagem? Porque ficou, o Superior Tribunal de Justiça está investigando? Porque ele disse, num outro post que colocou logo abaixo, numa rede social, disse o seguinte: felicidade. Tem gente que quer uma coisa, tem gente que quer outra coisa. Não sabemos o que vai acontecer, mas vamos entrar para fazer o resultado. E o resultado é te deixar feliz. Será que ele entregou o jogo para prejudicar o seu rival? Um torcedor não gostou muito disso e respondeu. Torcedor do Moto do Sampaio Corrêa. Seja sempre como time grande. Entregar jogo é coisa de time pequeno. Rivalidade é o último caso. Luta e vença com os verdadeiros guerreiros. Não quero te ter o desprazer em dizer que meu time entregou o jogo para ferrar com o seu rival. Isso acabou que o jogo foi no Maranhão e final de jogo o Sampaio Corrêa perdeu para o Botafogo da Paraíba por 3-2. A torcida do Motoclube está chiando até hoje. E isso gerou o seguinte: deixar a torcida do Sampaio Corrêa feliz de um jeito ou de outro, ganhando ou perdendo. Por isso, está sob investigação e o Sampaio Corrêa vai, se ficar provado que houve essa entrega, será com certeza punido. Série B do Campeonato Brasileiro. Agora é falar sobre coisa boa. 24ª rodada teve a sua abertura nesta última terça-feira, com dois jogos. Vamos aos gols. Tassiano faz a abertura. Rodolfo arriscou de pé esquerdo, bonito! Golaço do Boa! Aos 41 minutos do primeiro tempo, Boa sai na frente em Varginha. A bola sobrou pelo lado direito para o Rodolfo. Ele arrumou para o pé esquerdo, veja só.
trouxe por dentro e mandou um palácio. A bola vai no cantinho, no ângulo. Wagner ainda tentou, mas não deu para o goleiro do Guarani. De novo por este ângulo. Olha como ele solta convicto. Mandou no canto, endereço certo e a bola vai para o fundo da rede. Desenha o coração, manda o seu recado. Rodolfo! Na frente dele a marcação do Rodolfo. Tirou para dançar o Leno, levantou a bola para o gol. E o toque de mão, o árbitro está marcando o pênalti. Pênalti para o Guarani. Os jogadores do Boa cercando o Rafael Trace. O árbitro sendo cercado pelos zagueiros. Vamos ver de novo o lance. Olha, o toque foi do jogador do Guarani. O toque foi do jogador do Guarani, o Rafael Silva, quem coloca o braço esquerdo na bola. O árbitro vai consultar o assistente. Não foi pênalti, né, Renato? Não. O assistente fala com o árbitro, corre para a posição de linha de fundo o assistente e o pênalti confirmado para o Guarani. Olha, nessa imagem que... Nessa imagem fica muito claro, eu não tive a sensação correta que houve o pênalti. Tá aí, ó, o braço é muito claro do jogador do Guarani, ele estica o braço para formar a alavanca. Na minha opinião, houve um toque do jogador do Boa no ombro. Nessa imagem teve uma outra visão, Reinaldo. É, o árbitro deu o cotovelo do jogador do Boa em cima do jogador do Guarani. Olha o número 2 do Boa, ó, e vai... Mas nem tocou. Pra mim não houve pênalti, não. Vou deixar bem claro. Houve o toque de braço ali do jogador do Guarani. O pênalti está marcado. E o Guarani tem a chance de empatar. Vai para a cobrança Fumagalli. Fumagalli que tem 4 gols. No brasileiro tem a chance de empatar para o Guarani aqui em Varginha. Autorizado Fumagalli. Partiu pra bola. Pé direito. Bonito. Gol! É do Guarani, Fumagalli. Boa abertura do Paulinho. Vai descendo Fumagalli. Olhou para a área, faz o cruzamento. Rafael Silva chegou. Bonito! Gol! É do Guarani em Varginha! Tá mais tranquilo sentado. A gente mostrou ali o Gilmar Dalpozo. Ó a chegada de Wesley Natan, cruzamento no chão, bola perigosa, tem sobra. Vem chute pro gol, uma bomba do Lucas! Gol! É do Juventude, Lucas! Um belo gol no início do jogo! Com 10 minutos de partida, vibra o torcedor do Juventude numa jogada que começa com o Wesley Natan. Ele ganha do Edson Borges, toca para trás, não deu para o João Paulo, teve sobra e uma bomba do Lucas. Não deu para o goleiro Luiz, toda jogada por outro ângulo, cruzamento. Centroavante não alcança a bola, que espirra, sobra, o volante vem de trás e bate para abrir o placar. 0 Criciúma, 1 Juventude. Segue disputando lá todas as bolas com os zagueiros. Olha o Lucão! Gol! É de Lucão para o Criciúma. Ele não havia recebido uma bola na medida. Agora recebeu e guardou. A bola do Alex Maranhão, condição legal do Lucão, dividiu com o Domingues. Lucão! Centroavante, é isso aí, na primeira tem que mandar para a rede, ele empata o jogo para o Criciúma. Tudo igual, do Heriberto Wilson, 1 Criciúma, 1 Juventude. O Douglas Moreira. Douglas Moreira salva o Criciúma, em Juventude de novo. Chegada do Lucas, um toque para o gol!
gol! É do Juventude, Lucas! Tá demais hoje o Lucas! Segundo gol dele no jogo! Decisivo para o Juventude, o volante Lucas. Jogando mais adiantado nesse segundo tempo, apareceu lá pela ponta esquerda. Que toque, que categoria. Lucas, o Iago ainda fechava ali para mandar a bola para dentro, mas o Lucas mandou direto para o gol e fez outro belíssimo gol aqui no Heriberto Wilson. Segundo dele, na frente do Juventude. Agora vamos falar da Série B, mas agora é do ABC. Olha, o ABC, depois de ter crise, ou melhor, está em crise, está na lanterna da segunda divisão, aí aquejando para cair para a Série C. Mas enfim, notícia boa. Lembra dele, o atacante Dalberto, que desapareceu alegando falta de pagamentos, salários atrasados? Ele foi reintegrado à equipe e já está treinando. E já está fazendo parte e poderá jogar no próximo final de semana, já que o ABC se prepara para ir para Belém do Pará enfrentar o Paysandu na Curuzu. Outro detalhe, notícia boa, é que chegaram 3 jogadores e o técnico Itamar Schuller está feliz da vida porque foi indicação dele. Foram o lateral esquerdo Daniel e o atacante Jean chegaram do Salgueiro, mas o volante Djavan tem nome de cantor, mas é jogador. Esse aí veio do Botafogo da Paraíba. Boa notícia para o ABC, que precisa fazer uma reação o mais urgente possível para fugir do rebaixamento à Série C. Treinado pelo técnico Francisco Hipólito, que é dos Guerreiros dos Sertões. Vamos aos resultados. Primeiro, lá em Jardim do Seridó, 5 quilômetros. Vejamos. Em Jardim do Seridó, no geral masculino, Anderson Crisóstomo, de Currais Novos, atleta da ABB, ficou em primeiro. Em segundo, Thales, de Carnaúba dos Dantas. Em terceiro, Alberto, de Jardim do Seridó. Em quarto, o Daniel, de Currais Novos. E em quinto, Cláudio Richardson, também de Currais Novos. Na categoria sênior, em primeiro ficou Sebastião Gonzaga, de Currais Novos, atleta guerreiro do Sertão. Em segundo, Raimundo, de Acari. Esse aqui é o pai do nosso colega Ismael, lá da CIS TV a cabo. E em terceiro, Antônio Félix, de Parelhas. O detalhe é que o Sebastião Gonzaga é o pai do Anderson, que venceu a categoria geral. Muita festa aí lá na casa, pai e filho. No geral feminino, em primeiro ficou Sandra Maria, de Cuité. Em segundo, Micaela Priscila, de Currais Novos, atleta guerreiro do Sertão. E em terceiro, Ana Catarina, de Currais Novos, também atleta dos Guerreiros do Sertão. No domingo, foi lá em Sítio Novo, corrida de 8 quilômetros, corrida da Independência. No geral masculino, em primeiro ficou Silvio Agostino, de Currais Novos, atleta guerreiro do Sertão. Em segundo, Anderson Crisóstomo, de Currais Novos, atleta da ABB. E em terceiro, Claudson Richardson, também de Currais Novos, também atleta da ABB. No feminino, se repetiu a mesma coisa lá de Jardim do Seridó, o mesmo resultado. Em primeiro, Sandra Maria de Cuité. Em segundo, Micaela Priscila de Currais Novos. E em terceiro, Ana Catarina, também de Currais Novos. As duas atletas de Currais Novos são da equipe Guerreiros do Sertão. Com o fim da Copa Isaac Cavalcante, agora é hora de nós falarmos da LDC, isso mesmo, Campeonato Municipal de Currais Novos. Nessa última segunda-feira, aconteceu uma importante reunião para definir as datas e também o sistema de jogos, como serão o regulamento. Mas que ficou marcado, ou até então acertado, que no próximo dia 24 acontecerá, no domingo pela manhã, um torneio início e já na segunda, na terça-feira, 2 dias depois, a primeira rodada do campeonato. Vale-se dizer que na próxima segunda-feira ainda terá uma nova reunião para definir o regulamento da competição. Compareceram 7 equipes na reunião, só o Poker não compareceu. Vamos a elas: Londrina, FGS, Vila Nova, Corinthians, Galeguinho Gás, Nacional e Portuguesa são os 7 que mandaram os seus dirigentes para a reunião. Olha, jogando amistosamente nessa última terça-feira, o Sub-17 do Potiguar venceu de goleada 7-1
no projeto Garoto do Futuro, de Lagoa Nova. Essa equipe do Potiguar que está sendo treinada pelo ex-lateral do Potiguar e também do Corajoso, o Everaldo. O Potiguar, do Sub-17, vem fazendo diversos amistosos, visando competições para o ano que vem. Olha aí, nesse final de semana vai começar a Copa SEC, futsal masculino e feminino, e também handebol. Os jogos serão no sábado e no domingo, lá no Ginásio Geraldão. Nesse final de semana também tem a sequência da Copa Rural, o Ruralzão, como todo mundo gosta de chamar. Tem mais dois jogos, vejamos. Na Mina Brejuí, jogam Brejuí e Esporte do Machinaré. Na Malhada, a seleção local recebe o Juventude. Os jogos serão às 15h30 horas da tarde. Olha, com muito esporte nesse final de semana aqui na cidade de Corajó e também da Mar da Graça, é a Copa Garoto Bom de Bola Sub-17, que neste domingo terá a estreia do nosso representante, o Corajó, que irá enfrentar o São Fernando, o CJB, às 15 horas da tarde. O Corajó, a seleção local, está sendo treinada pelo técnico José Hipólito. Nesta terça-feira chegou ao seu final a Copa Isaac Cavalcante e o Vila Nova sagrou-se campeão. A equipe já tinha vencido o primeiro jogo por 3-0 e nesta terça-feira aumentou mais ainda. Uma sonora goleada, 7-2 no Americano, levou com méritos o título de campeão da primeira Copa Isaac Cavalcante. Vamos à matéria. Final da Copa Isaac Cavalcante. Vila Nova, que venceu o jogo por 3-0, pode perder até por 3 gols de diferença, que mesmo assim será campeão. Falta pouco para o Vila Nova meter a mão na taça. Antônio Marcos Mirica, coordenador da primeira Copa Isaac Cavalcante. Chegou o final, campeão Vila Nova. Como é que você avaliou essa primeira competição, primeira Copa Isaac Cavalcante? De ótimo para excelente, ali, boa demais. As expectativas foram mais do que a esperada. A presença de público maciço em especial para os jogos das equipes do Paizinho Maria. A prova é tanto que o Vila Nova ganhou com 12º jogador, que foi importante. Então hoje ficou caracterizado que nas competições amadoras de Currais Novo, quando o Paizinho Maria estiver em campo, com certeza 90% do público que estiver no estádio está torcendo pelas equipes de lá. Isso não foi só o Vila Nova que foi campeão, o Corinthians também. Então o desportista ele apoia vindo prestigiar. E quando um dos dois chegar à final, os dois se unem para decidir. Então esse foi o segredo deste campo do Vila Nova. Os jogadores recebem aquele calor humano da arquibancada, transmitem com garra dentro de campo e espetáculo, que é o mais importante, transferindo em gols para eles comemorarem. Então, as 6 equipes estão de parabéns, 5 da zona urbana, 1 da zona rural, como foi o Beira-Rio. Os pedidos são imensos e de participação também para as próximas, então com certeza as edições irão continuar e quem vai ganhar com isso é a cidade e nós como desportistas estamos aqui para colaborar junto com eles. A festa foi deles, foi da imprensa, foi do desportista em geral e principalmente em especial o Vila Nova que conseguiu o título nessa primeira edição só com jogadores, se não foi todos, mas 90% do bairro Paizinho Maria. Pela quantidade de pessoas que acompanharam esse campeonato, em especial quando as equipes, se falou mesmo, vinham lá do bairro Paizinho Maria, vinham jogar, você acredita que teve mais pontos positivos do que negativos essa primeira competição? Com certeza. A competição só teve um ponto negativo, que foi no segundo jogo semifinal, que aguardamos uma hora para recomeçar, porque o árbitro só recomeçava o segundo tempo com a presença do policiamento. E nesse dia foram várias exigências, inclusive esse foi o único dia que o capitão autorizou a vinda da guarnição para o campo, que não vinha sendo preciso. Nós estávamos contratando 2 policiais para segurança e nesse dia falhou os 2 policiais e as guarnições estavam todas em movimento. Então, quando se quase completava uma hora, chegou, né? Graças a Deus, chegou nesse dia, porque nós já estávamos até preocupados como seria depois, ia ser muito problema para resolver. Então, resumindo, esse foi o ponto negativo, mas na mesma noite chegou na paz total e demos para terminar o jogo, mesmo tarde, terminamos próxima meia-noite, mas deu para concluir e encerrar a partida. E graças a Deus não deu problema maior nem dentro de campo, nem extra-campo. Miolo, ex-jogador do Vila Nova, hoje está na torcida, só esperando o juiz apitar para começar a comemorar?
Exato, a gente do bairro do DNE, estamos comemorando a vitória do Vila, mais uma vez, campeão da cidade e agora mais uma vez, campeão de Isaac Cavalcante, e aí a torcida está em peso. Quem não é torcedor do Vila não está tá torcendo agora, o Vila não está atraindo muito torcedor para o bairro DNR. A festa hoje, tem hora para acabar ou vai virar a noite? Nada, galera, hoje você está vendo a animação aí. Cada dia que se passa, o Vila Nova está conquistando o torcedor. E só a crescer. A gente que foi atleta, hoje está acompanhando e a gente está torcendo por o bairro do DNR. É a torcida em peso, Vila Nova. Ailson, artilheiro do campeonato, parabéns, artilheiro e campeão. Obrigado. Graças a Deus a gente trabalhou firme e forte para conseguir esse resultado que a gente fez aí. E temos que trabalhar agora no planejamento que vem o campeonato da cidade. A gente tem uma diretoria que tá por dentro disso aí, que vai tentar buscar mais algumas coisas que possam ajudar a gente. E trabalhar que a gente possa ser campeão do campeonato da cidade e tentar dar um salve para a torcida maravilhosa que a gente tem do Vila Nova, que merece de todo o jogo estar vindo aí apoiar a gente. Espero que a gente nesse campeonato da cidade possa vir firme e forte e dar sequência no trabalho, e espero que a gente possa ser campeão também. A homenagem a Celino, fundador do Vila Nova, 40 anos, mais do que junto a lembrar dele? Com certeza, Celino é um grande cara, um grande cara que fundou o Vila Nova aí. Infelizmente ele não está com a gente, mas deixou uma torcida e deixou uns guerreirinhos que realmente está trabalhando todo dia para tentar honrar o que ele deixou para a gente. E graças a Deus a gente está sendo coroado com títulos. E onde ele estiver, ele sempre vai estar vendo e feliz o que deixou quando morreu aí. Tapioca, campeão, parabéns. Comemorar e comemorar em família, com o time e com a filhinha. É verdade, graças a Deus eu quero agradecer por ter ganhado esse título, né? Também fui campeão do IVEI por Vila Nova. Quero agradecer essa torcida maravilhosa que nós temos, né? Está de parabéns. E agradecer aos patrocinadores, graças a Deus, junto com os torcedores, né? Ajudando o Vila Nova a chegar até aqui. Agradecer ao Osmar, Luizinho, toda a equipe do Vila Nova, né? E agradecer também a minha filha, né? Que veio prestigiar essa vitória, né? E agradecer também os outros jogadores, né? Também que, graças a Deus, lutou, né? Aqui junto com a equipe. E é isso, é festa, né? Vamos aí, graças a Deus. Edinho, parabéns pelo título e também de goleiro menos vazado. É, obrigado. A gente trabalhou para ser campeão. O Vila Nova está de parabéns. Uma equipe boa, guerrida, garra. Muito boa trabalhar. Estamos de parabéns. Foi um grande jogo, os dois jogos. Então a gente vai... Isso é um trabalho para o campeonato da cidade e valorizar mais ainda o Vila Nova, que é uma equipe ali do bairro, que é muito... A torcida também, a torcida é uma torcida enorme. E comparece aos estados, dá muita força ao nossa equipe, então tá de parabéns. Vamos esperar agora o campeonato da cidade e trabalhar para tentar ser campeão de novo. Mais uma vez, Adinho, você sai como goleiro menos vazado também. Tomou 2 gols na final, mas no primeiro jogo não tomou nenhum gol, né? É, o cara fica feliz, né? Porque é um trabalho bom. O goleiro menos vazado num campeonato desse difícil, muitas equipes boas, juntamente com Vila Nova. Então eu agradeço a todos vocês, pessoal que organizaram aí o campeonato e tal. Tô feliz, mais uma vez. Já tô chegando a um veterano, mas sendo meu goleiro menos vazado, bom demais, né? Thiago Potiguar, tá de férias, agora defendendo o Vila Nova. Parabéns pelo título. Veio e foi campeão. Rapaz, muito feliz, né? Primeiramente, agradecer a Deus, né? Pela oportunidade. Agradecer a ele, porque não saiu machucado, né? Nem nossa equipe, nem a equipe deles. Acho que foi um bom jogo. Agradecer a torcida que sempre tá presente. Osmar, que é um cara que é apaixonado por futebol. Um cara que faleceu, né? O dono do time faleceu, mas Osmar tá na frente do time. Boa noite, microfone. Agradecer a minha família também, né? Que sempre tá presente. E dizer que o Vila Nova é forte, é uma grande família. Eu acho que tem que ter mais esporte aqui em Currais Novos, que tem muito jogador bom aqui e pedir uma ajuda aí os caras que é da prefeitura, os caras que organizam o negócio do esporte para ajudar mais o esporte que Currais Novos está faltando, de dar alegria, né? É,
é muito bonito ver a torcida aí de Corrêa Nova toda em peso, né? De todos os bairros aí da presente, não tem um preço melhor que o futebol, que dá muita alegria para todo mundo. Coroar o título de campeão, homenageando essa torcida, dois gols do Thiago. Cara, feliz, né? Como eu falei, acho que eu vim para ajudar a equipe, cada campeonato está crescendo, né? Agradecer a comissão que confiou, o Luizinho é um cara que é outro apaixonado por futebol. E feliz por dois gols ter ajudado o Vila Nova a ser campeão invicto. Osmar, diretor do Vila Nova, campeão como jogador e diretor. Parabéns. Obrigado, Elinho. Com muito trabalho que a gente vem se dedicando o máximo para montar essa equipe. Graças a Deus a gente conseguiu montar essa equipe. É um trabalho já de alguns anos, então só veio a coroar. A gente trabalha durante o ano para poder chegar a um campeonato e poder disputar o título de campeão. Graças a Deus nós fomos felizes, saímos com o mestre. E dar os parabéns também ao time do Americano, que apesar de ter sofrido os gols, mas foram homens dentro de campo, jogaram futebol limpo. Então estão de parabéns pelo vice-campeonato. E eu mando um abraço ao meu amigo Romário, que é diretor da equipe do Americano. Osmar, o reconhecimento da torcida, gritando seu nome ali, pelo trabalho que você fez lá. Como é que você se sentiu nesse momento de marcar o gol e ver a torcida aplaudindo você e gritando seu nome? Ali, a nossa torcida é o 12º jogador. Acho que ela vem em empates, fazendo a festa junto com os seus jogadores. Então acho que a torcida está de parabéns e esse título aí é dedicado à nossa torcida. Luizinho, campeão, pode-se falar bicampeão, campeão em 2015 pela LDC e campeão da primeira Copa Isaac Cavalcante. Parabéns. Obrigado, Hélio. É verdade, 2015 eu assumi a equipe do Vila Nova na quarta rodada e estreiei com derrotas, mas sempre confiei no grupo, cheguei para o Osmar e disse: Osmar, a gente vai ser campeão. Pela primeira vez em 38 anos de história do Clube Vila Nova, nós vamos ser campeão, porque eu tenho fé em Deus e no elenco que eu tenho em mãos. E graças a Deus, conduzimos a equipe até o fim do campeonato e chegamos à final de 2015 contra uma forte equipe, que era a Portuguesa de Sindor, e fomos campeões. 2016 não teve a edição, o campeonato da cidade, e agora esse campeonato de nível alto, a Copa Isaac Cavalcante. Nós chegamos com mérito em 6 partidas, ganhamos 5, teve um empate, somamos 16 pontos, campeão invicto. E é isso aí, parabenizar não só eu, como toda a torcida que está aí, toda a diretoria, todo o elenco que se dedicou do início ao fim à competição. E agora é dar continuidade aos trabalhos para o campeonato, versão 2017 da LDC. E ganhando o primeiro jogo 3-0, o time chegou hoje, quem achou que o time ia entrar meio a boca, 7-2, deu uma resposta grande, né? É verdade, porque a gente aumentamos a vantagem do primeiro jogo, mas toda vida eu pedi empenho, esse grupo, para não relaxar, porque a gente já viu histórias aí no futebol, a pessoa entrar confiante demais e tomar a virada. Um exemplo foi aquele Liverpool e Milan, 2005, como também vimos a virada do Vasco contra o Palmeiras. Então, eu pedi empenho máximo para que a gente conseguisse outra vitória hoje para dar essa torcida maravilhosa que sempre tem nos apoiado. Luizinho, parabéns, sucesso aí à frente do Vila Nova. Obrigado, Hélio. Tenho que agradecer a vocês também da imprensa que tiveram do início ao fim dando cobertura a essa grande Copa. E é isso aí, vida que segue, continuar no Vila Nova e vamos buscar o bi da LDC, se Deus quiser. Chegamos ao final de mais um programa e hoje nós queremos encerrar o programa com essa festa que foi o título de campeão do Vila Nova na Copa Isaac Cavalcante. Mas infelizmente nós tivemos uma triste notícia na madrugada dessa terça para quarta-feira. Faleceu Cinderlei Menezes, visionário, ex-vereador, ex-vice-prefeito, empresário, pai, amigo. Infelizmente nos deixou.
E nós aqui vamos deixar os nossos sentimentos a seus familiares, amigos, todos do grupo Sinta CV a Cabo. Que Deus possa confortá-lo, seus corações, nesse momento.